no momento em que autoriza, rola a bola para o primeiro tempo da grande final entre Traibu e São Brasense. São Brasense e Traibu. A bola já foi antecipada pelo Léo. Lateral para a equipe do São Brás cobrar. Olha o espaço, olha o chute, que golaço! Agora 1 para o São Brasense, 0 para a equipe de Traibu. Josa, perna esquerda, Bruno, uma pancada, aquele torpedo, um pombo sem asa para cima do goleiro Kel. E aí, olha o chute, olha o gol, que falha! Gol! Marcador agora, o time de São Brás tem 2 e o Traipu não tem nada, Josa. É, rapaz, ainda tava comentando o gol do Mussão, um golaço, e agora o Requel saiu, uma saída aí meio errada, viu, Bruno? Meio atrapalhada aí. Tão bonitinho aqui, ó, tudo pitadinho, coisa boa, viu? Parabéns aí pro prefeito Lucas Santos. Retomou essa bola, o Felipe, olha a porta, olha o Júlio, tá sozinho, vai fazer o gol! Depois da roubada de bola, ele tocou no Luquinha, que achou o Felipe já caído. Mas na raça, na vontade, ele diminui o marcador agora. 2 para São Brasense, 1 para Traipu. Josa. 15, faz o drible. Tenta levantar a cabeça, achar o companheiro. Achou, Zé Luiz. Faz o drible. Opa, mais uma falta, mais uma chance. Josa, eu vi um pisão ali, hein, do Mussão, hein, Josa? É, rapaz. E tá brabo ali, vai terminar de puxar o Thales e o Mussão. Rapaz, se o Mussão tivesse um cartão amarelo, dava pro Thales. Vamos ver. Bem, Pingo. Partiu, foi autorizado. Olha o chute, olha o gol! O jogo, Pingo. Agora 2 para a equipe de Traipu, 2 para o São Brasense. Josa, depois de uma batida espetacular do Pingo no canto esquerdo do goleiro Maninho, que ele nada pôde fazer, Bruno. Um golaço, deslocando aí o Maninho. Olha o Emerson autorizado, olha o chute, pega o que é, olha o rebote, olha o gol! Camisa número 15, amplia o marcador agora, 3 para São Brasense, pro São Brasense, 2 para Traipu. Josa, alguma surpresa, alguma coisa diferente para empatar essa partida? Olha o chute, olha o gol! Craque da camisa número 15. Depois de um lateral cobrado aqui no setor ofensivo pelo Léo, a bola passa pelo goleiro, mas não passa pelo Luquinha. Empata a partida agora, 3 para São Brasense, 3 para Traipu. Joga Felipe, voltou pro jogo. Olha o Luizinho, entrega no Felipe. 3 contra 4, 4 contra 3. Olha o Luquinha, acionou o Felipe, olha o chute, olha o gol! Traipu!
Luizinho! Luizinho, craque da camisa número 15, entrou espetado, ninguém o viu. Ele meteu o pé direito na bola, o que não é o bom, e virou o placar. Agora 4 para a equipe do Itaipu, 3 para o São Brasense, Josa da Asa Branca. Olha aí, Emerson na bola, olha o chute, fica na barreira, olha o rebote. No momento em que apita o final do jogo, vence a equipe de Itaipu, primeiro jogo da grande final. 4 para o Itaipu, 3 para a equipe do São Brasense, e a equipe de Itaipu leva a vantagem do empate para a próxima partida.